gente vai trocar essa janela, gente. Que vai ter que provavelmente cortar um pouquinho da parede. Cuidado, olha. $13 mil pra trocar as duas portas. Enquanto ele tá no jiu-jitsu, eu venho pra academia, entendeu? Muito bom, gente. Eu gostei bastante. E aí, gente, belezinha. Gostosão. Bye, filho. Love you. Vamos aumentar. O marido sempre começa a gente colocando óleo pra escola, né? Como eu não durmo bem à noite, que eu fico curado com as meninas, que às vezes elas acordam, especialmente a Aurora. Aí ele cura da parte de manhã e leva o óleo pra escola. Vai ser um pouquinho diferente aqui em casa, porque a gente vai trocar essa janela, gente. Tá vendo? A janelona daqui. E tem também a janela do meu quarto, do nosso quarto, que elas não são a prova de furacão. Todas as nossas janelas de casa são. Somente essa daqui não, que é maior, né? E a do meu quarto também. Essa outra aqui da cozinha, ela já é furacão. Elas são extremamente caras pra trocar, a gente ficou enrolando, enrolando. Então agora a gente decidiu que vai trocar, porque a temporada de furacão tá chegando, né? Essa aqui é a prova de furacão, a gente tá vendo. É muito grossa. Porta super grossa, bem forte. Grossura. Tá vendo? Então a gente vai trocar pra colocar uma porta, um vidro à prova de furacão também. Ai, vovó. Wanna backpack? Ó, bonitinha, meu amorzinho. There you go, backpack. Bonitinho. Yay. Olha, essa daqui, né, que é a da sala, e a outra ali que é do nosso quarto. Elas são bem iguaizinhas, assim, quase a mesma medida. Só que a nossa, tá vendo? A próxima vai ser assim, sem esses quadradinhos. Vai ser só retinha, limpinha, só vidro, como é essa. Essa aqui tem a tela de proteção, né, ó, pra mosquito. Mas a porta vai ser assim. Olha aí a minha roupa. Vai ser assim as portas. É bom que não dá pra ver nada por dentro, né, ó. Não, brincando, ela. Pezinho. Aqui. Tá vendo? Tá bonito, ó. E a Aurora tá aqui, né, Aurora? Não! Aqui, gente, a janela do nosso quarto, né? Meu marido tirou tudo a cortina. Não repara a bagunça aqui. Isso aqui foi Dona Lona, pegou pasta de dente. Pegou tudinho. Ai, céus, e eu fiz as crianças limpar, né? Então eles limparam daquele jeito. Então depois eu limpo melhor, mas eles já vão tirar realmente a janela toda. Então, bagunça, meu quarto tá tudo fora do lugar. Né? Vou dar um tapa aqui na minha cama rapidinho, porque eles já chegaram. Tiramos a cortina, colocamos aqui no chão. É isso, gente. Chegaram, já estão colocando tudo plástico nas coisas. Eles falaram que vão ter que cobrir tudo, porque vai ter que provavelmente cortar um pouquinho da parede, vai ter que cortar provavelmente um pouquinho do chão. E eles são brasileiros, né? Fala oi, gente. Olha como já tá, gente. Cobriu tudinho a TV. Coloquei as coisas mais pra lá, guardei o máximo de coisa possível dentro do closet. Cobriram tudo a parte da cama ali. Tudinho, gente. Nossa, eu não esperava que ia ser assim, não. Vamos ver, né? Mas é isso. Agora eu vou sair com as meninas, então essa aqui é a última visão da porta como que tá agora. E as meninas estão aqui, ó. Ei, o que estão fazendo? Esse também, gente, mas também vamos trocar essa daqui, ó. A porta pequenininha do nosso banheiro, ó. Tá vendo? Porque ela também não é a prova de furacão. Então tem que tirar essa daqui, gente, tá vendo? Aproveitar pra tirar essas coisas que tá aqui, porque, né, eles falaram que precisa de ter pelo tipo um metro de distância livre de coisa. Então vou ter que guardar tudo, colinha de dentro das crianças. Vou colocar tudo aqui dentro, pra não acumular pó, né? Meu pai, que rápido, já tiraram a porta. Não faz nem 30 minutos que eles chegaram. Olha, gente. Que rapidez, né? Hã? Broke. E broke, huh, Luna? Quebrou. Get a new one. Eles vão colocar uma nova. Tirou a porta, Luna?
Ixi, e agora, hein? Cadê a porta? Where's the door? Hã? Where's the door? We're gonna put a new door now. A gente já tirou também essa porta. Limpinho já, agora é só esperar chegar a nova porta e instalar. Já vou indo lá com as crianças, eu tenho que levar a Luninha pra uma aula. A Aurora tá correndo, né? A situação. A Aurora tava correndo no meio da rua. Ai, gente. É isso, vou lá levar as meninas pra aulinha, que elas têm que ir. Aulinha de artes. E quando eu voltar, já vai estar provavelmente tudo quebrado, uma bagunça. Eu mostro pra vocês o progresso da mini reforma. Aqui com as meninas. A minha já tá lá naquela salinha, tem uma salinha no cantinho, tá vendo? Com a portinha rosa. Ela tá lá, com a professorinha, tendo uma aulinha. Eu fico aqui, olha que legal esse espaço enorme. Muita coisa para as crianças brincar. Uma gracinha, eu venho sempre com as meninas. Aí tem várias salinhas, ó. Aqui é o do pet, veterinário, bombeiro. Aí tem as fantasias para eles vestirem, muito fofinho. Área de construção, cozinha. Olha que legal, gente. Muito fofo, né? Um monte de carrinho para brincar. Tá vazio agora, mas normalmente tá bem cheio. Porque hoje tá cedo, né? 9 horas da manhã agora. Salão de beleza, aqui de carrinho. Muito fofo. Parede de Lego. É isso, né? Vem pra aulinha de vez em quando, aí eu fico com a Aurora. Fica, Vu. Olha lá, ela ama se pendurar, gente. Essa menina é macaquinha. Nossa, tem que colocar ela na ginástica, sério. Ela ama se pendurar em tudo, assim. Ela é super... Nossa, muito flexível, olha. Gente, vamos pra casa agora. Quando eu chegar lá, eu mostro pra vocês como que tá a reforma. Ai, amado. Ai, já encaixou então já a moldura? Não, né? Já tinha que cortar, né? Sim, cortava. Ah, então cortou um pedaço? Cortou um pedacinho. Ah. Dá pra dizer que ia ser mais? Cortamos também. Ah, ficou bem bom. Que diferente, né? Ah, é interessante que é mais massa aqui que é esse lado. Não. Aqui é pela longe. Ah, aqui é longe. Tá fazendo, hein? Tô com muita poeira. Gente, tá tudo poeirado. Vou dar conta pra essa casa toda cheia de poeira. Vou ter que contratar uma faxineira, com certeza. De mosquito aqui, de mosca, a Luna tá ali, ó. Ó o ataque, pronta pra matar a mosca. Olá, Luna. Gente, tá cheio de mosca aqui. Comente comer um cafezinho da manhã. Tem aqui 4 pedacinhos de pão, 2, né? 2 pãozinhos. Com queijo cottage cheese. Cottage cheese é um queijo muito bom, bem rico em proteína. Ele não tem tanto açúcar como os outros queijos, tipo cream cheese, sabe? Aí eu coloco o vinho, 4 ovinhos. Café da manhã, gente. 4 ovos, 2 pães. Coloco em cima assim, mas tá muito gostoso, muito bom. E também melão. As meninas estão ali tomando uma banho de banheira, gente. E eu vou aproveitar aqui pra poder lavar roupa, porque, né, é só o que dá pra fazer mesmo. Tudo tá sujo, tudo tá empoeirado. Meu pai, mano. Eu já falei pra uma moça lá da faxina que ela vem uma vez a cada 2 meses, digamos assim, que ela vem, né? Aí eu já agendei com ela pra ela vir aqui depois de amanhã, porque eles são super rápidos, assim, disseram que planejam finalizar tudo ainda hoje, hein? Trocar as 2 portas, assim, e finalizar tudo, né? Então... vamos ver como vai ser, né? Então espero que amanhã já tenha tudo pronto. Aí depois vem a inspeção, o rapaz da inspeção da cidade, que ele vem e checa pra ver se tá tudo certo mesmo. Aí dá o approval, né? A prova. Então é isso, assim, mas eu tô passada com a rapidez das coisas que eles fazem, tá muito rápido mesmo. Então eu vou dar uma lavadinha de roupa aqui e vou ir lá no quarto das meninas tirar a roupa do closet delas, roupa que não serve mais, sabe? Gosto de fazer isso a cada 2 meses, assim, e doar. Né, tirar a roupa que não serve mais as meninas. Mas enfim, gente, vamos lá lavar a roupa, né?
as meninas pra assistir um pouquinho aqui, gente, porque né, já é 2h quase da tarde e elas não assistiram nada ainda. Mas tá meio difícil porque assim, elas não podem ficar livre em casa, né, correndo, brincando. Porque a porta tá aberta e dá acesso direto à piscina, então não pode. Tem que ficar bem de olho nelas mesmo. E enfim, tem que fazer algumas coisas aqui agora. Mas deixa eu explicar mais ou menos porque a gente resolveu trocar as portas, né? Porque as portas estavam ótimas, não tinha nada danificado na porta, tava boinha. Só que assim, a nossa casa, todas as outras portas e janelas, são muitas, que nem nesse quarto tem duas janelas aqui, uma janela no Orion, no quarto do Orion, três janelas no meu quarto, sem falar na porta grande, né? Aí tem também duas no quarto de hóspedes, três na cozinha. Tudo é a prova de furacão. Todas as nossas janelas são prova de furacão. Que foi o que o outro dono, o dono dessa casa, o antigo, colocou. E é muito importante na Flórida, especialmente porque essa época aí de agosto, setembro, começa a temporada de furacão. Como a gente já tá em maio, quase, né, abril agora, a gente já fica um pouco preocupado com a temporada de furacão. Teve muitos danos que aconteceu ano passado em algumas regiões aqui. Então a gente fica um pouco preocupado assim, e se acaso acontecesse aqui. A nossa casa, as nossas janelas, aquelas duas que estão trocando, não são a prova de furacão. Imagina, furacão leva a tua casa inteira. Que aquela janela ia quebrar rapidinho, ia entrar o vento e ó, pra cima desse telhado casa oca, que é tudo casa oca aqui, ó. Aí leva teto, aí já era, vai embora tudo. Então a gente falou, vamos trocar, vamos fazer esse investimento agora. Mas não é nada barato, é de $13 mil pra trocar as duas portas. Bem caro. Não é algo tão necessário, mas é importante trocar também por causa do seguro da casa, né? A gente paga o seguro na casa. E o seguro não cobre tudo se não for todas as portas à prova de furacão. Se não são todas as portas à prova de furacão, o seguro da casa fica mais caro. E IPVA e tudo mais. Então, IPVA não, IPTU, né? Eu acho que é IPTU, não, né? O imposto que a gente paga na casa. Enfim, gente, a gente falou, vamos trocar, e é isso, né? Contratamos essa empresa de brasileiros, até tem uma amiga que mora aqui perto, uma amiga brasileira que indicou, e eles estão lá fazendo, gente. E é isso, né? Vamos terminar hoje, espero que termine hoje. Já falei pra moça da faxina vir limpar aqui. É isso, meninas. Vou mostrar aqui o update, como que tá agora. Aqui eles ainda estão cortando as coisas, ó, cortando o chão. E a outra, eles já estão bem mais adiantados. Deixa eu ver. Olha, essa daqui já tá colocando, gente. Olha só que legal. Nossa, que diferença, né? Dá um ar também de mais modernidade, assim, pra casa. Aí é a mesma, tá vendo? É a mesma das nossas janelas, ó. Essas daqui são a prova de furacão. Tá vendo como que elas são branquinhas? Da mesma marca. E aí agora vai ficar ótima. Bem grossa essa porta. Olha lá, eles vão colocar. Muito legal, né? Já colocou uma, falta outra agora. Nossa, bacana. Aí eles vão finalizar tudo, né? Colocar, ajeitar tudinho aqui. Vai ficar top. Nuninha, que fofa. Tá fazendo, Nuna? Tá molhando as minhas plantinhas mortas. Ó, oh, que bonitinha, Nuna. Thank you, princesa. Nossa, tá caindo aí, mulher. Já. Nossa, já tá tudo prontinho já. Eles já estão limpando, gente. Meu pai, é muito rápido. Olha como ficou perfeita. É igualzinha de lá, olha. Ai, que lindo, gente. Nossa, amei. O do quarto também, gente. Que bom. Tá quase pronto, né, moço? Olha, gente, que perfeito ficou. Nossa, que legal. Ah, tem tela também de mosquito? Uhum. Ai, que legal, olha. Nossa, gente, ficou lindo. Menininho. Saindo da escola. My brother, a Luna falando, meu irmão. Olha lá, tem que descer pra atravessar a rua. E tanta criança, né, gente? Misericórdia. Eu venho de carro e vou atrás dele, tipo, só pra dar uma olhada mesmo, né? Pra conferir se tá tudo bem, tá tudo certinho. Mas como de manhã meu marido leva ele pra escola de bike, queria buscar ele de bike, né, na hora da saída. Só que com as duas meninas no carrinho, nessa hora de 2h da tarde, menina, haja perna, viu, cansa. Aí eu só pego ele assim mesmo no carro, eu fico andando aqui atrás, você vendo? Tá bem atrás dele, tá observando, e a Luna tá aqui, Ryan, né, Luna? Engraçado. Sempre esse montinho de gente, ó, montinho de criança, tudo indo junto, na mesma direção, sabe, ó. Para, gente, escapei.
sai. Agora levanta, filho. Levanta rápido, fica em pé rápido. Entendeu? Mais rápido, Luna. Yes, yes. Put your legs up. Cabelinho que lindo que tá, né? Agora tô aqui arrumando a Luninha pro balé. Né, Luna? Fazem acho que uns 8 meses já que a Luna vai pro balé, gente. Deixa eu arrumar aqui, eu vou. A Aurora acabou de acordar. Deixa eu ver. Vem, Luna! Bonitinha, gente. Falou que me ama muito e eu sou a melhor amiga dela. You my best friend, Luna. My ballet friend, da roupinha de ballet. Pegando as duas meninas no colo. Né, princesa? Cadê minhas princesinhas? Ó, que linda, mamãe. Com o rostinho na testa, porque tem que ter, né? Elas dançam, brincam. Pô, que tem uma gracinha, ó. Agora ela tá feliz que a Luna tá aqui pertinho. Está a Luna! Meninas, tô cansada, bem cansadinha. Cheguei agora do balé com a Luna e tô indo daqui a pouco pra academia e levar o óleo pro jiu-jitsu, que é o que a gente faz, né? 4 vezes na semana. Então, fazer isso, tem que fazer janta também. Então, eu vou colocar já a carne no fogo rapidinho. E aí, enquanto eu tô na academia, a carne tá cozinhando lá na panela de pressão, né? Aquelas elétricas. Mas, ó, deixa eu mostrar pra vocês o resultado das portas, gente. Ó, dá pra ver já como ficou. Eles finalizaram, falta só fazer mais um detalhezinho. Mas eles vão deixar pra amanhã. Mas já tá fechada, tudo certinho ali. E essa outra panelinha aqui do banheiro, eles vão fazer amanhã. Só como ficou, gente. Dá pra ver que o chão tá bem empoeirado. Hoje é terça. E a moça da faxina só vai conseguir vir aqui na quinta. Então eu vou ter que dar uma limpada aqui. Amanhã, ver o que eu faço. Mas olha como ficou bem bom, gente. Nossa, ficou muito bom. Eu amei, assim. Ficou igualzinho a outra ali, ó. Baita diferença, né? Sem os quadrados, assim. Nossa, muito legal. E aqui, ó. Perfeitinho, eles cortaram o chão. Mas organizaram tudo. Nossa, ficou ótimo, gente. Olha que maravilha. A gente vai ter que colocar uns cadeados, assim, sabe? Pra prender melhor. Por causa das crianças, né? Por causa da piscina. Mas eu amei. Muito legal. Ficou ótimo, gente. E é do meu quarto, ó. Olha como ficou. Ficou boa também. Muito legal. Tem um mosquiteiro, ó. Deixa eu ver se consigo abrir. Aí, ó. Um mosquiteirozinho. Olha que benção. Muito ótimo, gente. Nossa, ficou lindo. Olha a qualidade dessa porta. Olha como ela é bem grossa, tá vendo? Bem grossona. Lindo. Eu amei. Muito bom. A academia que eu venho, gente, é do ladinho de onde o Orion faz jiu-jitsu. Então eu levo ele no jiu-jitsu. Enquanto ele tá no jiu-jitsu, eu venho pra academia, entendeu? Então dá super certo. Foi um plano que o marido mesmo colocou pra mim. Falou, ah, Rafa, ó, essa academia é do ladinho. Você vai enquanto ela tá lá. Eu fico com as meninas. Dá super certo. Eu tô vindo 4 vezes por semana. Tô amando, amo muito. E é importante pra mim, né, ter esse momento assim, sozinha. Tipo, hoje foi um dia muito corrido, muito estressante. A Aurora tava muito só querendo colo, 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 colo. Então, nossa, eu canso. Mas enfim, deixa eu ir lá. Finalizei. Essa semana, hoje fazem 4 meses e uma semana que eu tô vindo 4 vezes na semana. Certinho, gente. Tô muito feliz, muito orgulhosa de mim e amando meus resultados. Já
Já estou acabando de fazer a jantinha. Hoje eu fiz algo bem simples. A carne, que eu já deixei na panela, né? Antes de eu ter ido pra academia. Já também fiz arroz e fiz aqui uma saladinha bem rápido. E já limpei toda a bancada, gente. Tava tudo sujo, né? Ainda tá bastante empoeirado, bastante sujo. Mas, ó, dei uma limpadinha na bancada. Tá limpinho, pelo menos. O chão ainda tá uma bagunça. Amanhã eles vão voltar aqui pra poder fazer a janela do banheiro. Então, tipo, não adianta nem limpar muito aqui hoje. Porque amanhã vai estar tudo empoeirado de novo. E amanhã é quarta, né? E na quinta a moça vem. Então, tô levando aos poucos. Mas, ó, a jantinha tá pronta. Carninhazinha moída. Arrozinho. Saladinha. Eu comi com queijo e sour cream. É uma misturinha assim, bem mexicana mesmo. Chamar todo mundo pra poder jantar. Eu vou só dar uma limpadinha bem rápida aqui, ó, com o meu vacuum. Pra poder ficar mais. Pelo menos dar um. You didn't act like a friend that night. Maybe that's why it felt so right. Do I really need to spell it out for you? So why are you trying to hide your curiosity? When I know you call my name out in your sleep. Estamos aqui no dia seguinte, eles já vieram. Foi super rápido, assim, que são de 5 horas no máximo. Eles finalizaram a janela do banheiro. Vou mostrar pra vocês o resultado, mas, tipo, nem dá tanta diferença, assim, né? Mas, como vocês sabem, não é questão de estética. É por segurança pra temporada de furacão que tá chegando, né? Comecinho de agosto, setembro, já chega. Então, a gente tá se preparando, né? Mas eu vou mostrar pra vocês o resultado da janela do banheiro. E a última olhadinha aqui na janela aí, que a gente achou, se valeu a pena e tudo mais, tá? Vamos ver. Gente, então, aqui está a janela. Como eu falei, não dá pra ver muita diferença. Mas ficou bem bonzinho, ó. Novinha, tudo certinho. Fizeram bem rápido. E aqui, tá do meu quarto. Olha lá como que tá. Pronto, agora melhorou, gente. Olha só. Ficou bem bonito. Eu achei que, assim, tipo, tem um ar de moderno, sabe? Pro quarto. Ficou lindo, assim. Eu amei. As crianças estão ali com o Aaron, cuidando da piscina. Ficou muito bom, gente. Assim, até abriu mais, né? Como era quadradinho assim. Vou colocar aqui o antes e o depois pra vocês verem, ó. Ó, esse aqui é o depois. Esse aqui como que tava antes. Aqui também. Ficou maravilhoso. Falta ainda guardar todas as coisas. Mas como eu falei, a moça da limpeza vem amanhã. A inspeção vai vir também. Pra poder, né, conferir tudo. Aí depois a gente pode tirar esses negócios. Tudo mais, limpar tudo certinho. Mas ficou ótimo o acabamento aqui no chão. Olha que perfeito. Muito bom, gente. Eu gostei bastante. Então é isso, meninas. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar essa mini reforminha aqui na nossa janelinha. Ficou ótimo, eu gostei bastante. Eu acho que é bem caro, na verdade, né? Não sei se vale a pena o preço, mas esperamos que sim, né? A questão é se proteger mesmo e dar um update também, né? Porque toda questão assim, de reforma grande como essa aqui na casa dá uma valorizadinha na casa, né? E a gente pode falar, se a gente for vender, que realmente todas as janelas são a prova de furacão. Não somente, ah, essa é, mas essa não é, como era antes, né? No caso, como essas duas são as maiores portas, é importante que elas fossem também. Espero que vocês tenham gostado, a gente voltar aqui pro canal e tudo mais. Beijo e até o próximo vídeo. Tchau!